Tô Paulo Branco, proctologista LGBTQIA+, ó, na semana dessa galera maravilhosa, hein? Vou fazer de tudo para você viver mais. Eu já faço há 17 anos, né? Vou te falar de uma novidadezinha bacana para tua saúde, também relacionada ao HIV, que é a vacina contra o HIV. Em Washington, né, surgiram os trabalhos, fez os trabalhos e tal, mas completou o primeiro ensaio clínico em humanos, né, na vacina contra o HIV. Foi completado o primeiro ensaio, que bacana, né? Clínico em humanos. Então, qual foi o resultado? O resultado melhor não poderia deixar de ser. O estudo foi feito em 48 adultos, né? HIV negativos, 24 receberam a vacina e 24 placebo. Também o inverso foi feito, tá? Olha o resultado. Vacina nos 24, 24, olha só, da vacina. Anticorpos, já se observou a formação de anticorpos como resposta em 97%. Anticorpos com memória imunológica para o vírus. Que bacana, né? Espetacular esse resultado, fiquei muito feliz. Então tá vindo por aí, hein? Se Deus quiser, esse resultado aqui, que vou repetir, vacina os 24 pacientes, 97 com memória imunológica, anticorpos que vão lá e ó, reconhecem o vírus e matam o vírus, muito bacana. Fiquei muito feliz com esse resultado para a galera, né, ficar livre de uma vez só, sepultar, enterrar o vírus do HIV. Tá bom? Um abraço, entra no meu canal de vídeos, proctologista Dr. Paulo Branco, para você, LGBT, vai lá, muitos vídeos sobre todas as doenças anorretais, inclusive as sexualmente transmissíveis, tá bom? Proctologista Dr. Paulo Branco. E no meu site você vai encontrar muitas fotos das doenças anais. E muitos artigos, mais de 350 artigos e mais de 500 fotos para você ver. drpaulobranco.com.br. Facebook, Instagram, arroba proctologista. Tem um blog para você, blogdasaudegay.blogspot.com. Um blog bacana para você gay. Um abraço.